que ele sabe. Líder de governo que venha secretariar para a gente, e eu passo o Beto, que passa a ser o vice, para completar a mesa. Solicito a senhora secretária que faça a leitura do material constante do expediente. Indicação número 701/2019, de autoria do vereador Serginho. Solicita que estude a possibilidade de disponibilizar para as crianças e o público em geral, na Rua Viva, brinquedos com cama elástica inflável, além de jogos recreativos e desportivos. Indicação de autoria do vereador Renato Lorenzini. Indicação número 702/2019, que indica ao Executivo Municipal, por meio da Secretaria de Infraestrutura, a construção de uma quadra poliesportiva e um centro de convivência na comunidade da Praça São Pedro. Indicação número 703, que indica ao Executivo Municipal, por meio da Secretaria de Infraestrutura, a vistoria e a manutenção da infraestrutura e serviços urbanos nas praias, nas ruínas do Rio Salinas e no Santuário São José de Anchieta. Indicação número 704, que indica ao secretário de Estado de Agricultura, Abastecimento e Pesca, senhor Paulo Folletto, que seja atendida a demanda dos moradores, empreendedores e associações das comunidades que compõem o Vale do Coringiba, com ampliação do sistema de telefonia rural, de maneira a atender com cobertura de sinal a todas as comunidades daquela localidade. E a indicação número 705, também de autoria do vereador Renato Lorenzini, que indica ao Executivo Municipal que seja encaminhada às secretarias municipais correspondentes as demandas apresentadas pelos moradores da comunidade de Jabaquara na 17ª edição do Gabinete Itinerante Perto de Você. Indicação número 706/2019, de autoria do vereador Kleber Pombo, que indica ao secretário de Infraestrutura Municipal, o senhor Leonardo Abrantes, que viabilize o patrulhamento da Rua Flamingos, no bairro Guanabara, neste município. Indicações de autoria do vereador Richard Costa. Indicação número 707/2019, que indica ao senhor Leonardo Antônio Abrantes, secretário municipal de infraestrutura, que sejam realizados reparos e manutenção em caráter de urgência na estrutura metálica localizada na... E ainda a indicação número 714, também de autoria do vereador Richard Costa,
que indica ao secretário municipal de infraestrutura que seja realizada a troca de latões de lixo danificados no bairro de Mambá. Indicações de autoria do vereador Alexandre Assad. Indicação número 709, que indica ao secretário de Infraestrutura e Obras que providencie melhorias e tapagem dos buracos em toda a extensão da estrada dentro da comunidade inteira. Indicação número 710, que indica a Secretaria de Ambiente que providencie a poda da árvore na rua José Albino de Souza. Indicação número 711, que indica ao secretário de Infraestrutura e Obras que avalie a possibilidade de atender a reivindicação dos moradores da rua Carlos Roberto de Amorim, que solicitam a reforma do parquinho e a manutenção das bases dos postes. E ainda a indicação número 718, que indica o secretário de Infraestrutura e Obras que avalie a possibilidade de atender a reivindicação dos moradores do bairro Alvorada, que solicitam a reforma do parquinho. Indicação número 712/2019, de autoria da vereadora Tereza Mesadre, que indica à Gerência Municipal de Segurança sobre a possibilidade de estarem fazendo ronda nas praias Boca da Baleia, Porto Velho, dentre outras, especialmente nos fins de semana nessa cidade. Indicação número 715/2019, de autoria do vereador Zé Maria, que indica ao secretário de Infraestrutura para que possa desenvolver um projeto de ampliação do cemitério em sistema de gavetas. Indicações de autoria do vereador professor Robinho. Indicação número 716/2019, que indica ao secretário municipal de Infraestrutura, o senhor Leonardo Antônio Abrantes, a manutenção da Avenida Antônio de Souza Nogueira, no bairro Portal de Anchieta. E a indicação número 717, que indica ao secretário municipal de Infraestrutura que tome as providências cabíveis quanto a poste na iminência de cair, na rua Coronel Vitorino, no bairro São Pedro. Requerimento número 87/2019, de autoria do vereador Tássio Brunori. Requerimento à secretária municipal de saúde, senhora Jaldete Silva Frontino, faça um estudo quanto aos salários base de médicos pediatras e analise se é compatível com o salário ofertado pelo município. O vereador Tarso Ernesto Franco Brunoro, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja encaminhado o expediente à senhora Jaldete Silva Frontino, onde solicita que seja realizado um estudo quanto ao salário base de médicos pediatras e analise se é possível, se é compatível com o salário ofertado pelo município, tendo em vista o déficit de médicos pediatras no nosso município e as constantes reclamações dos munícipes quanto à ausência dos mesmos nas unidades de saúde. Diante do exposto, formulo o presente requerimento à Secretária Municipal de Saúde para que atenda rapidamente a solicitação ora apresentada. Plenário Urias Simões dos Santos, 7 de outubro de 2019, Tarso Ernesto Franco Bunoro, vereador. Requerimento da autoria do vereador Tássio Brunori, senhores vereadores, favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento número 88/2019, de autoria do vereador Richard Costa. Requer ao senhor Disseu Porto de Matos, secretário municipal de Fazenda, informações simplificadas relacionadas abaixo. O vereador abaixo assinado e no uso de suas atribuições legais, conforme dispõe o artigo 122 do Regimento Interno desta Casa de Leis, requer informações citadas abaixo. 1. Atual área da empresa Samarco, de acordo com o novo PDM. 2. Área demarcada, que ficará livre do IPTU. 3. Área que passou a ser reserva ambiental. E 4. Valor deixado de arrecadar com essa mudança. Certo de vossa compreensão e de que este pedido será avaliado e deferido, aproveito do presente para externar votos de estima e consideração. Plenário Urias Simões dos Santos, 8 de outubro de 2019. Richard Otônio Costa, vereador. Requerimento da autoria do vereador Richard Costa. Senhores vereadores, favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento número 89/2019. A Comissão Permanente de Infraestrutura e Serviços Públicos da Câmara Municipal de Anchieta, por intermédio de seu presidente, o vereador Giovanni Meneghelli Lousada dos Santos,
no uso de suas atribuições legais, requer à mesa que o procurador do município de Anchieta, senhor Clay Fernandes de Almeida, seja convidado a comparecer a esta Casa de Leis no plenário Urias Simões dos Santos, no dia 16 de outubro de 2019, às 15 horas, munido da documentação necessária e apto a responder aos seguintes questionamentos sobre a empresa Samarco Mineração. 1. Que informe a lei que vigorava em 1999 e dava validade à planta genérica do município no respectivo ano. 2. Que informe a lei peruano que atualizou a planta genérica do município de Anchieta. 3. Que informe o ato administrativo que motivou a redução das áreas. 4. Que informe o nome do agente administrativo que expediu e assinou todos os laudos das reduções, apontando ainda se ele é efetivo ou comissionado. 5. Que encaminhe a esta comissão os seguintes documentos: atas e resoluções com as respectivas publicações na imprensa oficial, da Junta de Impugnação Fiscal e do Conselho de Recursos Fiscais do município, relacionados a Samarco Mineração, no que tange às áreas e valores de IPTU, desde a abertura do referido processo. 6. Que informe o valor recebido a título de honorários advocatícios, quanto do pagamento da primeira parcela acordada na transação. 7. Que informe se com o pagamento da segunda parcela, a ser paga até julho de 2020, fruto da transação judicial, há algum pagamento de honorários advocatícios, e que informe os nomes dos advogados que receberam honorários advocatícios quando da efetivação de pagamento da primeira parcela. E, por fim, informamos que no dia marcado poderão ser realizadas outras perguntas e que a apresentação das respostas aos questionamentos supramencionados não exime o procurador de respondê-las. É o que se requer. Plenário Urias Simões Santos, 8 de outubro de 2019, assinados pelo presidente da comissão, vereador Giovanni, pelo relator da comissão, vereador professor Robinho, e pelo membro da comissão, vereador José Maria Simões Brandão. Requerimento da autoria da comissão do presidente Giovanni Meneghelli, do professor Robinho e do Zé Maria. Senhores vereadores, favorável, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 150/2019, de autoria do vereador Renato Lorenzini. Moção de congratulação e aplausos ao Centro Social dos Idosos de Anchieta, por meio de sua coordenadora Emanuele Santos Morelli, pela realização da Semana do Idoso Envelhecimento Saudável. Na semana entre 30 de setembro a 4 de outubro, o Centro Social dos Idosos de Anchieta realizou a Semana do Idoso Envelhecimento Saudável, com uma programação voltada para o bem-estar e valorização da terceira idade. Foram dias de muita alegria, com apresentação cultural, musical, palestras, oficina de arte, cinema e encerrando a semana com o concurso de Miss e Mister da Melhor Idade e Baile da Primavera. Assim, com fundamento no artigo 123 do Regimento Interno dessa Casa, apresentamos esta moção de congratulação e aplausos ao Centro Social dos Idosos, que com mais essa atividade, tanto contribui para a qualidade de vida dos idosos do nosso município. E requeiro à mesa diretora que tal moção seja consignada em ata de seus trabalhos. Plenário Urias Simões Santos, 7 de outubro de 2019, Renato Lorenzini, vereador. Moção da autoria do vereador Renato Lorenzini. Senhores vereadores, favorável, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 153/2019. O vereador Tássio Ernesto Franco Bruno, no uso de suas atribuições legais, vem requerer à mesa, após ouvido do plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações, louvor e aplausos a Josimária Grifo de Jesus Pereira, pelo empreendimento Canil e Hotel Josi e Saulo Bigos. Abre aspas, ser um empreendedor é executar os sonhos, mesmo que haja riscos, é enfrentar os problemas, mesmo não tendo forças, é caminhar por lugares desconhecidos, mesmo sem bússola, é tomar atitudes que ninguém tomou, é ter consciência de que quem vence sem obstáculo, triunfa sem glória. Fecha aspas, Augusto Cury. O Canil é um hotel para cachorros localizado em Goembê,
O hotel existe há 3 anos e tem uma estrutura única e inovadora em nossa cidade, com piscina e playground. Os hóspedes, além de descansarem, recebem muito amor e carinho da proprietária. Este vereador sente-se honrado em conferir essa homenagem a essa mulher visionária que, com muito amor e profissionalismo, administra seu empreendimento que só tem a crescer. Desejo muito sucesso ao Canil e Hotel Josi Saulo Biglos. Plenário Urias Simões dos Santos, 7 de outubro de 2019, Tarso Franco Brunoro, vereador. Moção número 153, da autoria do vereador Tarso Brunoro. Senhores vereadores, favorável, permaneço como se encontra. Aprovado. Moção número 154/2019, de autoria do vereador Serginho. O vereador Sérgio Luiz da Silva Jesus, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulação e aplauso à 7ª festa da Associação de Moradores e Agricultores de Dois Irmãos. Parabenizo a Associação de Moradores e Agricultores da Comunidade de Dois Irmãos, representada pelo presidente Arlan Pedro Juriato, pela 7ª festa da Comunidade de Dois Irmãos, que aconteceu no domingo, dia 6 de outubro. A festa teve início com a animada cavalgada que saiu da comunidade de Córrego da Prata até a comunidade de Dois Irmãos, onde todos se reuniram para o almoço comunitário, com sorteios e brindes, e finalizando a festa com show bem animado para todos que participavam do evento. Plenário Urias Simões dos Santos, 8 de outubro de 2019, Sérgio Luiz da Silva Jesus, vereador. Moção número 154, da autoria do vereador Sérgio de Jesus. Senhores vereadores, favorável, permaneço como se encontra. Aprovado. E também gostaria de agradecer a presença da diretora Silfira, do ex-vereador Jesus, que muitos nos ensinou o trabalho dele como vereador. Obrigado pela presença de vocês. Moção número 151/2019, de autoria da vereadora Tereza Mesada. Votos de pesar pelo falecimento do senhor Ricardino Costa, da comunidade de Iriri, neste município. Com base nos termos do artigo 123 do regimento interno dessa Casa de Leis, solicito que encaminhe um presente voto de pesar. Dizer um sincero pêsame pode ser difícil. No momento de sofrimento, é complicado escolher as palavras certas para confortar o próximo e a si mesmo. No fundo, somente o gesto de carinho já é o suficiente para inspirar a compaixão e solidariedade por aquele que se foi e também por aquele que fica. Saibam que nossos pensamentos estarão com todos vocês e, da mesma forma, nossa total disponibilidade. Tenham muita força. Quem partiu foi muito amada e para sempre será lembrada por quem ficou e por ele sentirá eternas saudades. Plenário Urias Simões dos Santos, 7 de outubro de 2019, Tereza Bisoni Mesado, vereadora. Moção de voto de pesar, da autoria da vereadora Tereza. Moção número 152/2019, também de autoria da vereadora Tereza Mesado. Voto de pesar pelo falecimento do senhor José Honorato Gomes, da comunidade de Cantagalo, neste município. Com base nos termos do artigo 123 do regimento interno dessa Casa de Leis, solicito que encaminhe o presente voto de pesar. O tempo passa, a vida muda, mas as pessoas especiais que adormecem na morte jamais são esquecidas. Você foi um amigo que soube estar de todos em todos os momentos. E eu quero aqui deixar minha pequena homenagem pela nossa amizade, pelos momentos bons que foram celebrados junto aos familiares. Mesmo sentindo sua ausência, você estará sempre presente nos corações de todos, como uma estrela que nunca deixa de brilhar no céu. Plenário Urias Simões dos Santos, 7 de outubro de 2019, Tereza Bisoni Mesado, vereadora. Voto de Presidente. Pois não, vereador. Eu gostaria também depois de fazer uma outra moção. Pois não. É, moção também de pesar pela morte de Dona Rosa Pires, na comunidade de Belo Horizonte. O voto de pesar da vereadora Tereza. Senhores vereadores, favorável, permaneçam como se encontra. E o voto de pesar do vereador José Maria.
Senhores vereadores, favorável, permaneça como se encontra. Aprovado os 3 votos de pesar. E guardamos 1 minuto de silêncio. Projeto de Lei nº 70/2019, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli, que estabelece o direito de preferência na tramitação dos requerimentos de pagamentos de diárias aos motoristas lotados na Prefeitura Municipal de Anchieta. Baixada de comissões. Projeto de Lei nº 71/2019, de autoria do vereador Alexandre Assad, que dispõe sobre denominação de via pública e da outras providências. Rua Marciana Ramalhete da Vitória. Baixada de comissões. Projeto de Lei nº 72/2019, de autoria do Poder Executivo, que altera o artigo 2 da Lei Municipal nº 570/2009. Baixada de comissões. Prestação de Contas número 43/2019 do MEPES, Movimento de Educação Promocional do Espírito Santo, à Câmara Municipal de Anchieta. Assunto encaminhamento, prestação de contas, terceiro termo aditivo do termo de colaboração número 001/2017, MEPES/PMA/creches. Estamos encaminhando a prestação de contas dessa entidade conforme termo de colaboração número 001/2017. Terceiro termo aditivo, referente à 11ª parcela do terceiro termo aditivo, repassada em 28/8/2019, no valor de R$ 65.885,00, para a manutenção das creches, referente ao período de agosto de 2019. Aproveitamos a oportunidade para agradecer a pontualidade e parceria prestada a essa entidade, onde foi de muito sucesso. E reiteramos a continuidade deste convênio para os próximos meses. Sem mais um momento, aceite nossos protestos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Hidalgisso José Monek, Superintendente-Geral do MEPES. Tribuna Livre número 23/2019. Solicitação para uso da Tribuna Livre da senhora Marta Prates Ribeiro, para homenagear o aluno leitor e sua mestra do MF Tio Liliu, mostrando assim o valor do incentivo à leitura de nossas crianças e jovens. Nesse momento, eu convido a nossa amiga Marta Prati para fazer o uso dos 10 minutos da Tribuna Livre para falar do projeto de leitura e do aluno Pietro, né, Pietro? E da sua professora Terezinha. Muito obrigado pela sua presença, Terezinha. E assim, está com a senhora. Boa noite a todos. Eu cumprimento a mesa diretora na pessoa do vereador, presidente Kleber, o vereador vice-presidente Giovanni e o secretário Beto Calimã, Serginho, que está compondo a mesa, e a Claudinha também, que a gente não pode esquecer. Bom, eu pedi para estar presente nessa tribuna hoje, não como professora, porque se fosse como professora,
nós teríamos, passaríamos a noite toda falando aqui na questão da educação. Mas eu pedi para vir porque essa semana é a semana da criança. E devido ao incentivo de alguns diretores e professores, nós tivemos, através das redes sociais, chegou até mim a postagem de uma professora que também trabalhou comigo, o trabalho dela como incentivo à leitura, e nós resolvemos, nessa semana, criança, premiar o aluno leitor, que é uma criança, eu creio, que de 7, 8 anos, está no primeiro ano. Como professora, Robinho está aqui, nosso amigo, também é professor. Giovanni também, que faz parte da Comissão de Educação, o outro membro, eu não sei quem. Já falei várias vezes, tanto com como está muito difícil. Os professores estão ficando doentes, mas eu não vim tratar desse assunto. Eu gostaria de convidar a diretora da escola, minha amiga de muitos anos, Selfira Maria do Rosário Simões Nogueira, da Escola Tililiu, vai estar aqui na frente. A professora Terezinha Kelly Caldeira de Matos, que é a professora do aluno, e o aluno Pietro. Gente, eu estou aqui como presidente da Academia de Letras, Artes e Cultura de Anchieta, que foi criada nessa Câmara no dia do Encontro dos Trovadores. E eu queria, junto com Kleber, que é o presidente de honra da associação, e Robinho, que é professor também de língua portuguesa, estivesse comigo aqui nessa premiação. Gente, eu agradeço ao presidente e, com certeza, no nosso município, nós temos muito alunos leitores, mas o que me encantou é o tamanhozinho dele, ele está no primeiro ano e os projetos, muitas vezes, não são divulgados.
Então a gente não sabe. Como o presidente da academia, a gente está tentando divulgar tanto a parte de letras do nosso município, como a parte cultural e como a parte artística. É só nos procurar. Eu agradeço a Kleber, presidente, e aos demais vereadores, e saúdo a todos com um grande namastê. Acredito que todo mundo saiba o que é. Se não souberem, o Deus que habita em mim saúda o Deus que habita em vocês. Amém. Obrigada. E nesse momento, passo a hora destinada aos senhores oradores, de acordo com o artigo 166 do parágrafo 1º do regimento interno desta casa, passo a fazer o uso dos 10 minutos para o seu pronunciamento, pela ordem concedida ao vereador Alexandre Sade. Quero saudar a mesa, nobres colegas, todo o público aqui presente. Quero saudar a eterna diretora da Escola Marires, pessoa que tem muitos serviços prestados para a educação do município de Anchieta, e agora presidente da Academia Anchietense de Letras, a professora Marta Prates. Saudando Marta Prates, também gostaria de saudar aqui a diretora Selfira, Terezinha Caldeira. Saudar o nosso aluno premiado. É importantíssimo estarmos estimulando desde cedo na criança o hábito da leitura. A leitura expande conhecimento, ela abre mentes, ela traz conteúdo para as pessoas. Então, parabenizar a vocês pelo belo trabalho e pela homenagem. Na última sexta-feira, tivemos aqui nessa casa o primeiro encontro litorâneo do Partido Social Liberal, PSL. Gostaríamos aqui de estar agradecendo mais uma vez a presença de todas as lideranças que puderam participar aqui do evento. Tivemos várias lideranças políticas, tivemos lideranças religiosas, da sociedade civil organizada. Quero agradecer especialmente também a toda a imprensa regional que se fez aqui presente, através do Gutenberg, presidente da Adjore. Tivemos outros jornalistas aqui, amigos presentes, Antonino Campos, Fabiano, tivemos aqui o João do Carmo, se esqueci de citar alguém, peço perdão. Então foi um evento em que podemos estar discutindo a política local, estadual, com a presença do presidente do PSL, Carlos Manato, a deputada federal Soraya Manato, deputado estadual Torino Marques, e quem veio, viu aqui um belo evento, onde a democracia, mais uma vez, saiu fortalecida. Obrigado a todos pela presença. No dia de ontem, fomos agraciados com uma notícia auspiciosa. Auspiciosa, caso, dessa vez, ela seja verdadeira. Não querendo aqui duvidar de ninguém, mas muitas vezes já ouvimos falar do retorno das operações da Samarco Mineração. Estamos ouvindo essa história, Jesus, desde 2015, quando a empresa encerrou suas atividades. Torcemos para que dessa vez as notícias sejam verdadeiras. A notícia que corre é que o governador do estado do Espírito Santo, Renato Casagrande, esteve em uma reunião em Minas Gerais com a presidência da empresa, e essa assegurou que até o próximo dia 25 deverá ter em mãos as licenças ambientais que faltam para que a empresa efetivamente retorne à sua operação. A empresa hoje depende do licenciamento operacional corretivo, se não me engano é o nome, é a LOC, a gente chama o termo aí abreviado. Com essas licenças, a Samarco poderá dar início a seu processo de reestruturação, a seu processo de redimensionamento. Isso passa também por uma nova tecnologia no tratamento e disposição de rejeitos. A empresa não mais trabalhará com barragens. A ideia dela agora é tratar o rejeito a seco. E a gente torce muito para que a empresa realmente possa estar retomando as atividades em outubro de 2020, é o prazo que foi estipulado, o prazo que foi citado na entrevista pelo governador. Samarco, todos sabemos, muito importante para a cadeia econômica de valor do município de Anchieta. A gente sabe das dificuldades
que o município passou a ter, principalmente com relação à questão de geração de emprego e renda, pois toda a nossa cadeia produtiva com o fechamento da empresa foi afetada. Então a gente espera que realmente dessa vez a empresa esteja retomando as atividades, mesmo que de forma gradual. Todos sabem que a empresa deve retornar com apenas 25% da sua capacidade, mas já é um alento para a economia local. A empresa já cria um bom ambiente econômico, o investidor volta a ter ânimo de poder fazer seus investimentos no município de Anchieta. Então torcemos para que desta vez realmente seja efetivada o retorno da empresa e a gente fica aqui na expectativa. Mas é preciso lembrar, e nisso muitas vezes sou redundante, mas não podemos esquecer que tem que ficar a lição para o município de Anchieta. O município de Anchieta não pode mais, em hipótese nenhuma, ficar dependente de somente uma atividade econômica que hoje é representada por uma empresa, Samarco Mineração. Já falei isso várias vezes e repito, a diversificação da economia anchietense é mais do que necessária. Temos que apostar no nosso tripé tradicional, a pesca. Podemos desenvolver aí vários projetos. O vereador Beto Calimã está sempre aqui defendendo essa pauta. Precisamos, Beto, de trabalhar para trazer um terminal pesqueiro para o município de Anchieta, com unidade de beneficiamento de pescado, onde o pescador poderá agregar valor ao seu produto final e poderá aí tirar melhor o seu sustento. Podemos retornar com o projeto de fazendas marinhas, é uma outra forma do pescador ter uma renda extra. A agricultura, é preciso diversificar nossa matriz agrícola. Hoje o agricultor sofre com o preço do café e da banana, que é o binômio de cultura agrícola que a gente tem aqui no município. É preciso pensar em polos de fruticultura, em polos de aquicultura interiorana, em polos de hortaliças, para que o agricultor, quando não tem preço no seu café, na sua banana, tenha outras formas de tirar o seu sustento. E principalmente, senhores, não podemos desprezar nunca o potencial turístico que esse município tem. Eu tenho um sonho de um dia ver Anchieta realmente se tornar uma cidade turística. Hoje, Anchieta, como todo o litoral sul capixaba, faz turismo em época de veraneio. Muito bom, excelente. A gente precisa do movimento de veraneio, o turista é muito bem-vindo, mas precisamos de alguma forma ter políticas públicas que garantam que o turismo aqui seja perene, seja constante, e dá para fazer isso, pois o mais difícil nós já temos. Nós temos aí as belezas naturais, nós temos história, nós temos religiosidade, nós temos mar e montanha, nós temos a matéria-prima à nossa disposição para que possamos transformar isso em um produto turístico. E repito mais uma vez, vender esse produto nos destinos corretos. Aí sim o município de Anchieta não ficará mais dependente somente de uma atividade econômica. Porque a gente tem aqui que torcer pelo retorno da Samarco, a gente tem que torcer para que os empreendimentos que são previstos nos próximos anos para esse município aconteçam, como os investimentos previstos pela Vale do Rio Doce, ferrovia, a planta de HBI, talvez até mesmo a siderúrgica. Só que temos que lembrar que toda atividade industrial e de exploração de recursos naturais, seja ela minério de ferro, petróleo, ela é finita. Ela é finita. Então, pensando no futuro do município de Anchieta, a gente tem que pensar em diversificação, porque a pesca, ela é perene. A agricultura é perene. O turismo é perene, eles se dão, se bem trabalhados, de forma constante. Então é dessa forma que temos que começar a pensar o desenvolvimento do município de Anchieta. A lição tem que ficar, queremos essa marca sim, mas é preciso que com esse recurso, quando a empresa voltar à sua pujança econômica, a gente invista em atividades de desenvolvimento sustentável e sustentado. Muito obrigado a todos, agradeço, tenham uma boa noite. Pela ordem, concedo o vereador José Maria. Boa noite, senhor presidente. Gostaria de cumprimentá-lo. E cumprimentando o senhor, cumprimento todos os nobres colegas.
Também gostaria de cumprimentar aqui minha prima, seu filho, diretora e professora, Marta, sempre aqui nessa casa, como Alexandre falou, a nossa eterna diretora, sempre vai estar no coração dos alunos, porque aonde, principalmente a família Brandão, conhece muito você, de vez em quando fala, alguém relata sobre o seu nome, sobre a sua qualidade de ensino, né? Isso é muito bom para o nosso município. Vereador Jesus, Vinícius do CDL, Fernando, um abraço, obrigado por você estar aqui mais uma vez. E hoje eu vou continuar falando das minhas indicações. E parabenizar o vereador Renato hoje por ter colocado uma indicação que esse vereador também já colocou, mas ele acrescentou mais uma, que é a questão da Praça São Pedro, onde ele pede o centro de convivência e uma quadra para aquele lugar. E essa necessidade da comunidade de São Pedro ali, ela é antiga, né? A gente precisa ver que há um monte de comunidades pequenas aí, não estou falando que não mereça, né? Tem um centro de convivência. E a comunidade de São Pedro, uma comunidade grande, faz apelo de vez em quando, e com certeza a gente pede o líder do governo, Serginho, que converse com o prefeito, né, para poder... Tem dois pedidos na casa, dois vereadores que possam atender esse apelo da comunidade. E hoje também gostaria de falar um pouquinho da Excelsa. Parece assim, eu tinha esquecido aí uns 3 meses sem falar da Excelsa aqui, mas infelizmente a gente não pode deixar de falar. A Excelsa presta um desserviço às comunidades do interior, trazendo transtorno às comunidades, com queimas de aparelho, né, na comunidade de Belo Horizonte, na comunidade de Guaimbê, e a Associação de Moradores da Comunidade de Belo Horizonte procurou tentar resolver da forma que ela achou que deveria ser feito, enviando ofício à EDP para tentar resolver o problema de queda de energia na comunidade. Os técnicos estiveram lá, e surpreendentemente eles disseram que a gente que tem que conversar com os proprietários que tem plantio de eucalipto. Incrível, né, cara? Ela fornece energia, a gente paga, e na hora de resolver o problema, os moradores da comunidade que tem que resolver isso. Enviei há uns tempos atrás também algumas denúncias ao Ministério Público, já tivemos algumas respostas, estamos esperando mais respostas do Ministério Público para tentar resolver esse problema. Mas fica aqui o meu apelo, mais uma vez, às autoridades, à Prefeitura Municipal de Anchieta, eu acho que não sei se é infraestrutura, o corpo jurídico da Prefeitura, que possa estar se socorrendo a comunidade de Belo Horizonte e Guaimbê. Que muitos moradores, eu ontem tive relato de 4 ou 5 só na comunidade de Belo Horizonte, com queima de aparelho. Televisão, computador, bomba, a própria bomba que abastece a comunidade já foi queimada inúmeras vezes. A prefeitura vai lá e troca a bomba e não faz nenhuma reclamação. Então a gente pede que a prefeitura tome uma posição a respeito da situação da energia da comunidade de Belo Horizonte, de Guaimbê, e se eu não me engano também a comunidade de São Mateus também é muito castigada com a questão da EDP, que realmente a energia nessas comunidades não funciona. Mas hoje eu gostaria de aqui parabenizar também a comunidade Belo Horizonte pela festa religiosa que fez esse final de semana, o trido em honra à Nossa Senhora do Rosário. Mantiveram várias comunidades participando lá no trido. E assim, eu fico assim preocupado, né, porque infelizmente quando a gente trata só de festa religiosa, a gente vai lá, parece tão pouca gente, né, para fazer uma visita na comunidade, para participar junto com a comunidade daquele evento, por ser religioso. E a gente vai nos eventos, não estou aqui criticando nenhum evento, mas a gente vai no evento de festas, de bandas, e casa cheia. Então, quer dizer, há uma preocupação também, a gente tem que preocupar um pouquinho, isso aí eu falo para mim. Teve eventos evangélicos aqui, uma passeata teve aqui, que eu poderia estar, também não estava, estou falando a parte de mim. Eu acho que nós devemos se preocupar também um pouquinho com a parte da espiritualidade,
para poder viver nesse mundo tão turbulento que a gente vive. Muito obrigado e boa noite a todos. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Beto Calimã. Quero agradecer a presença dos alunos da oitava etapa, né, de educação da EJA, de jovens adultos, da Escola Municipal de Novo Horizonte. Muito obrigado pela presença de todos vocês. A professora responsável é a Branca, né, e a Santos. E tem o meu amigo ali também que está junto com eles, Bruno. Muito obrigado por você estar aqui, tá? Esse é o plano de estudo desenvolvido pelos alunos, né? O tema guarda gerador poder público. Obrigado por todos vocês aqui presentes. Nesse momento, passo a palavra ao vereador Beto Calimã. Senhor presidente, cumprimento a mesa diretora, cumprimento meus pares vereadores. Quero em especial dar uma boa noite aos alunos da Escola Novo Horizonte, cumprimentando os senhores, sinta todos cumprimentados. Renato Loresini, ouvir o povo nos traz resultado. Desde o verão de 2017 e 2018, tenho mantido uma discussão referente a facilitar a vida dos nossos ambulantes. Dei ideias, fiz referência à isenção de taxa em alguns casos. Hoje, estou colhendo esses frutos. Me informei que o prefeito Fabrício Petri assinou o decreto número 5.876 de 2019, a qual regulamenta a Lei de Liberdade Econômica, e também assinou o decreto que regula a operação de comércio ambulante e eventual para o verão de 2019 e 2020 nas praias e pontos turísticos. Eu estarei fiscalizando e dando meu apoio ao que for positivo nesta regulamentação, assim como desde 2017 tenho tratado sobre a regularização fundiária, que todos os senhores sabem que é uma luta constante, não só deste vereador, mas de toda essa Casa de Leis, para que possamos dar a tão sonhada escritura àquelas pessoas, professor Robinho, que mais necessitam. Bom, vai ser ótimo, Renato, ótimo mesmo, né? Graças a Deus que o prefeito abriu os olhos para essa situação dessas humildes famílias, para poder dar a sua escritura, que eles possam legalizar esses imóveis, até mesmo através do IPTU. Vou dar mais uma dica para o prefeito. Se o senhor estiver me ouvindo, senhor prefeito, ouça essa dica. Inclua nos projetos do programa Anchieta Criativa e Empreendedora, inclua os nossos pescadores e o mercado de peixes. A nossa economia mais fiel, Giovanni Meneghelli, que nós temos hoje em nosso município, Renato Lorenzini, é o setor pesqueiro. O setor pesqueiro que está abandonado. Nós não temos aonde manipular os nossos pescados quando se chega do mar. Por isso, nós atravessamos esse peixe por preços irrisórios, perdendo assim um grande ganho, Alexandre Sade. Nós temos ali a Centro-Leste, que é uma empresa privada, mas é uma empresa que deve milhões e milhões de impostos no nosso município. E nós podemos sim, sabe fazer o quê? Desapropriar essa empresa e fazer ali um grande entreposto para poder fomentar a pesca, ô Serginho. Então, senhor Serginho, o senhor, já que foi estabelecido nessa Casa de Leis, líder do governo Fabrício Preto, converse com ele sobre essa situação
para que possamos a tão sonhada sede para os pescadores. É isso que nós precisamos. A Secretaria de Pesca precisa se aproximar, Serginho, dos nossos pescadores e adotar medidas urgentes para resolver o grande problema que é a colônia dos pescadores. Para os jovens que estão aqui presentes, se vocês não sabem, a colônia de pescadores não existe mais em nosso município. Existe um prédio fictício, porque os pescadores não usam mais. Porque ali, se tornou uma colônia de marisqueiras. Marisqueiras. O senhor sabe, seus jovens, quem são essas marisqueiras? O senhor já ouviu falar de marisqueiras dentro de Anchieta? Os senhores conhecem essas marisqueiras? Eu nunca vi nenhuma marisqueira em Anchieta. Então, nós temos que tomar providência. Eu vou citar agora uma frase de um grande líder, que foi John Kennedy. Ele cita essa frase assim: o homem que estabelecer um final para a guerra, um homem tem que estabelecer um final para a guerra, senão a guerra estabelecerá um final para a humanidade. Eu espero que o Fabrício ouça essa frase e entenda. Uma boa noite a todos. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Giovanni Meneghelli. Mesa diretora, colegas vereadores, a todos presentes nesse plenário, internautas, uma boa noite a todos vocês. Quero agradecer aqui a presença dos alunos, né, como o nosso presidente mencionou, né, que bacana ter esse projeto nas escolas, para que vocês possam conhecer bem a atividade legislativa e até mesmo estarem conhecendo os poderes, né, legislativo, executivo e judiciário. Se tem algo que todos nós aqui falamos com muita frequência, que os poderes são harmônicos e independentes. Mas um assunto que foi debatido nesta casa, há poucos meses atrás, foi com relação à administração do auxílio alimentação do município. Todos se recordam que a empresa que administrava este auxílio de alimentação era a empresa chamada Lecard, porém a mesma estava com uma taxa muito abusiva sobre o comércio. Estava com uma taxa muito alta. O comércio, por sua vez, então, se descredenciou da Lecard e o município convocou a segunda colocada, que era a Policard, que é esta empresa que está administrando os cartões nos dias de hoje. Para que todos possam melhor entender, a prefeitura, ela contrata uma empresa para poder administrar o auxílio alimentação. Contrata uma empresa para que o servidor tenha aquele cartãozinho para estar fazendo compras, né, no supermercado. E na modalidade e na forma de contratar esta empresa, o município estabelece um negócio chamado taxa negativa. O município já expôs aqui algumas vezes a dificuldade de estar contratando uma empresa que não seja através dessa taxa negativa. Ou seja, a empresa que ela for administrar esse auxílio alimentação, ela paga uma taxa para o município, ela paga uma porcentagem para o município. O município, por sua vez, sabe que isso se aplica ao comércio. O município sabe que, indiretamente, quem paga essa taxa negativa é o comércio. E o próprio município veio aqui, o secretário de administração, na ocasião, Sebastião, via as comissões, o próprio governo, em inúmeras outras ocasiões, já manifestou interesse e disse o seguinte: olha, nós não queremos essa taxa negativa, nós não queremos saber disso. Se tiver alguma forma no qual nós possamos contratar a empresa para administrar o auxílio alimentação, sem que seja necessário a empresa pagar a taxa negativa, nós abrimos mão, porque nós sabemos que quem paga essa taxa negativa, de uma forma indireta, é o comércio local. Pois bem, por que eu estou explicando tudo isso? Porque hoje nós estamos fazendo uma indicação para o governo municipal, para que o governo possa fazer um convênio com a CDL, está aqui o presidente, o Vinícius,
ou que o governo possa criar um fundo, mas a princípio penso que o melhor caminho seria um convênio com uma entidade sem fins lucrativos, e aí a CDL é a nossa referência quando se fala em comércio no nosso município, para que essa taxa negativa, para que o recurso proveniente dessa taxa negativa seja destinado para um convênio através da CDL, para que através desse, para que com esse recurso o município possa estar promovendo ações, campanhas, possa estar promovendo atividades que venha de fato a fomentar o nosso comércio, que venha de fato a proporcionar condições que o comércio, que o setor privado gere emprego. Eu tenho falado por outro passo nesse município. Só existe um meio, uma forma de gerar emprego de forma segura, que é o poder público investir pesado no setor privado. O poder público tem que colocar de dinheiro no setor privado, porque o setor privado que tem que ser responsável pela geração de emprego. Quando o município tem como principal fonte empregadora a prefeitura, olha, é sinal que nós estamos num caminho errado. Não é esse o caminho do progresso e desenvolvimento. O caminho do progresso e desenvolvimento, o setor privado que deve ditar a regra. E é o setor privado que deve ser responsável por gerar emprego, por gerar renda. Por isso estamos sugerindo e fazendo a indicação ao governo para que se firme um convênio com a CDL, para que crie um fundo, se achar necessário. Mas a nossa sugestão é que façam um convênio com uma entidade sem fins lucrativos, estamos sugerindo a CDL, para que o recurso que o município acaba recebendo, referente a essa taxa negativa, que quem paga é o comércio, seja retornado para eles, através de campanhas, de feiras, de incentivo. É uma forma de diretamente o município estar ajudando o comércio local a gerar oportunidade e a gerar renda. Então fica aí meu pedido ao governo municipal, que possa estar avaliando isso. E estou partindo do princípio da fala do próprio governo. O governo afirmou aqui nesta casa inúmeras vezes este ano, durante o debate que nós tivemos da administração do auxílio alimentação, de que não tinha interesse algum nessa taxa negativa. Já que o município manifestou dessa forma que não tinha interesse, então que use esse recurso para atividades voltadas ao comércio, para que nós possamos dar condições que o comércio gere renda, gere oportunidade e gere mais emprego. Para finalizar, vejo aqui muitos estudantes e eu tenho recebido muitas mensagens nas redes sociais com relação à questão do auxílio do transporte universitário e técnico. É sabido por todos que o nosso orçamento deste ano é vultuoso e do ano que vem se mantém da mesma forma deste ano. 2019 e 2020, o município de Anchieta vai ter uma arrecadação líquida superior a 500 milhões de reais. E aí eu quero pedir ao governo que volte com o transporte, mas 100%. Ainda não estamos fazendo 100%. O estudante ainda está tendo que desembolsar um valor. É pequeno? É, mas está tendo que desembolsar. E esse valor pequeno faz muita falta para muitas famílias. Muitos estudantes têm dificuldade de desembolsar 50, 100 reais para ajudar no transporte. E com a condição de financeira do município hoje estável, olha, é perfeitamente possível. Vamos arcar com 100% do transporte universitário e técnico. Precisamos disso. Nós vemos aí o segundo, estamos concluindo agora o segundo semestre deste ano, para que no próximo ano letivo o governo reveja esse valor e possa estar custeando 100% do transporte universitário e técnico. São essas minhas palavras. Uma boa noite a todos e muito obrigado. Pela ordem, concedo a palavra o vereador Renato Lanis. Mas vai todo dia? Chega pior que meia-noite. Mesa diretora, colegas vereadores, quero cumprimentar aqui de forma especial a nossa diretora da Escola Tililiu, a Silfira, e assim quero então também cumprimentar o corpo técnico, os professores dessa escola e o aluno Pietro, né, que foi aqui homenageado hoje com projeto de leitura. E assim também cumprimentar a Marta Prates, que é presidente, né, da Academia de Letras do município de Anchieta, e parabenizar por esse trabalho importante de fazer com que as crianças possam tomar gosto pela leitura. Quero também cumprimentar a Escola de Novo Horizonte e assim cumprimentar os professores aqui, Bruno, Branca e a Penha, que trouxeram a oitava etapa, não é isso? Do EJA.
Essa escola que eu tive lá há pouco tempo, também conversamos com alguns alunos, acho que era a turma da nona etapa, sobre cidadania e sobre o poder legislativo. Uma escola que está sempre participando, sempre antenada, e a gente percebe o quanto a escola se mobiliza para que vocês possam ter cada vez mais conhecimento e assim aproveitar isso fora do muro das escolas. Então, bem-vindos, que vocês possam, sempre que puder, estar aqui presente para participar conosco desse momento que também é importante. Estar aqui na Câmara, acompanhando os vereadores, o trabalho dos vereadores, não sei se já tem alguém de vocês que vota, mas não podemos só votar. Nós temos que acompanhar, temos que discutir, temos que sugerir, e por isso temos esse espaço aqui, essa tribuna, para que vocês possam vir aqui usar e aqui sugerir pautas e também reclamar sobre os serviços que precisam ser melhorados. Presidente, eu quero iniciar minha fala hoje falando da indicação que nós fizemos ao chefe do Executivo e às secretarias municipais sobre o gabinete itinerante que nós fizemos na comunidade de Jabaquara na última quarta-feira, onde nós estivemos presentes naquela comunidade, visitamos as escolas, visitamos o PSF, conversamos com as pessoas daquela comunidade. E aqui eu queria citar, então, algumas das sugestões que nós trouxemos desse gabinete itinerante, que é a segunda rodada. Nós estamos voltando novamente, levando o que foi resolvido e trazendo novas sugestões, professor Bruno. E assim, então, eu quero destacar algumas das indicações. E o que mais eu vi lá, e acho que o vereador Zé Maria também falou isso na última sessão, é a melhoria, ou talvez pensar um novo sistema de água para aquela comunidade e para a comunidade de Limeira. Foi unânime as casas que nós entramos, as conversas que nós fizemos, e a definição na nossa reunião, o problema da água em Jabaquara. Então aqui não vou entrar em pormenores, mas nós precisamos repensar um novo sistema, repensar junto com a comunidade também esse consumo. Eu vi lá que tem muitas reclamações de pessoas que consomem muita água, inclusive de fazendeiros e tudo mais. Então precisa o município estar atento e resolver esse problema de uma vez por toda lá na comunidade de Jabaquara. Também a reforma da estação de tratamento de esgoto. Jabaquara é uma das poucas comunidades, talvez a única do interior, que tem esgoto tratado, então precisa também de uma reforma. A construção da nova creche, que quando ainda eu estava secretário em 2012, nós fizemos uma desapropriação de uma área, a gestão depois devolveu a área, não tinha mais interesse para construir a nova creche, construir o campo, construir o PSF novo, enfim. E nós estamos lá há mais de 8 anos já, praticamente, dentro de um espaço muito ruim, e que o município, então, junto com o MEPES, a creche é do MEPES, possa pensar uma nova obra lá, uma nova creche para aquela comunidade. Também a reforma do ESF da comunidade de Jabaquara, que era uma solicitação antiga e que nós vimos que está já dentro de uma licitação que vai ocorrer em breve, o PSF de Jabaquara. E, por último, não mais importante, né, a comunidade de Jabaquara já tem mais de 5 anos sem agente de saúde, que é um profissional importante para detectar os problemas dentro da comunidade. Então, que a Secretaria de Saúde possa estudar a possibilidade de fazer um concurso ou fazer um DT para que possa suprir essa vaga que está lá descoberta. Eu disse que era a última, mas na verdade era a penúltima. A última, a comunidade está pedindo para que o município faça uma conscientização e que possa disponibilizar e implantar a coleta seletiva na comunidade de Jabaquara. Isso é importante, é legal. Vocês jovens que estão aqui, nós conversamos sobre isso lá em Novo Horizonte. Agora é a comunidade que está pedindo para que o poder público coloque à disposição a coleta seletiva, o que vá buscar esse material da coleta seletiva,
para que a comunidade então possa fazer a parte dela. Isso é importante, é legal, é um tema que eu venho discutindo, Jesus, aqui nessa casa, desde o início do nosso mandato, e a gente vê resultado. O vereador Beto disse que aqui vale a pena discutir, dialogar, sempre, Beto. Sempre vale a pena discutir, dialogar, ouvir as comunidades, e é isso que eu tenho feito. É esse o nosso papel. É lá no gabinete itinerante, é lá na comunidade, que a gente pode sentir e pode ouvir as sugestões e trazer para cá, para a gente tentar resolver junto com o Poder Executivo. Então, assim, eu finalizo aqui essa parte do gabinete itinerante. É cada dia que a gente vai, cada gabinete que a gente percebe a importância de estar junto das pessoas, ouvindo as pessoas e trazendo para cá essas demandas que eu acabei de dizer. Para finalizar, presidente, eu queria mais uma vez, não é isso, dizer que a gente muitas vezes fica aqui ansioso, né, em ver as coisas acontecer. O município de Anchieta, todo mundo sabe como nós pegamos nessa gestão, mas eu também vejo um esforço muito grande da administração em poder fazer um pouco mais pela nossa população de Anchieta. E eu digo isso porque acabei de receber aqui uma mensagem do prefeito dizendo que assinou o contrato, que ainda, Robinho, na minha época de secretário, em 2011, 2012, nós executamos essa obra aqui no Cantagalo, que era pavimentação. Essa obra foi paralisada e hoje, então, o prefeito dá a ordem de reinício, assina um contrato e com certeza vai lá no bairro daqui uns dias para que a gente possa pavimentar essa comunidade tão importante que é o Cantagalo. Obra que nós iniciamos lá em 2012. E Fabrício retoma agora esse contato e coloca novamente aí, né, uma demanda grande. Eu tive na comunidade, recebi várias reclamações daquela população que lá reside, porque em dias de chuva a gente sabe muito bem, e quando nós pensamos em pavimentar lá, era por conta dessa situação que vivia aquela comunidade. Então, um sonho que está se tornando realidade, não só lá, mas estou aqui também com o Diário Oficial da semana passada, com várias licitações acontecendo aqui no bairro Nova Anchieta, também pavimentação, em Umbu, em Paraty, em Auma, aqui em Anchieta, atrás do novo ginásio de esporte, aquela área, aquelas ruas todas ali, a Jairo de Matos, que é uma rua que aqui muitos vereadores já fizeram pedidos. Então a gente percebe que devagar, com muita fé e com esperança, as coisas vão melhorando. E o que a gente tem que e deve fazer é investir o recurso público para a população de Anchieta. E é isso que a gente tem trabalhado, é isso que o prefeito tem feito, a administração. Então a gente vê que quem ganha no final disso tudo é o povo de Anchieta, que está aí sonhando com uma Anchieta mais próspera, mais justa, e é isso que a gente tem trabalhado. E para finalizar, presidente, eu quero aqui parabenizar os conselheiros eleitos, dos conselheiros do Conselho Tutelar, que foram eleitos no último domingo, uma eleição democrática, uma participação grande da população de Anchieta. Pela primeira vez, talvez, nós vimos aí candidatos bem votados em relação a outras cidades, nossa vizinha. Então, quero desejar todo sucesso a esses conselheiros e dizer que nós precisamos cuidar das nossas crianças e dos nossos jovens. Que então os conselheiros possam ter essa responsabilidade de cuidar das nossas crianças com muito carinho, zelar pela integridade de cada um, de cada uma dessas crianças. Então, presidente, é isso. Queria aqui parabenizar os conselheiros, desejar sucesso e dizer que nós estamos aqui também, a Câmara, à disposição desses conselheiros. Muito obrigado, boa noite a todos. Pela ordem, concedo a palavra ao professor Robin. Vamos cumprimentar nosso presidente, estender os cumprimentos aos nossos colegas vereadores, cumprimentar as professoras, as minhas professoras, Silfira e
e Marta Prates, que muito me ensinou. Nós também temos aqui a professora Terezinha, que fez um trabalho brilhante aí com o Pietro. Fica aqui meus parabéns ao aluno. Nós sabemos da importância da leitura, sabemos que a leitura ela é o pilar da nossa educação, é o pilar do nosso saber. Até Marina Colasanti, ela tem um pensamento que diz: ler-se para entender o mundo, para viver melhor. Então, é com esse pensamento, é com essa ideia que eu cumprimento todos os alunos da Escola Novo Horizonte. Espero que vocês tenham sido bons alunos em sala de aula, porque eu não tenho dúvida de que é a sala de aula que vai ser o condutor para a vida de vocês e uma vida cheia de sucesso. Por falar em educação, tendo em vista que o nosso prefeito tem anunciado aí pacotes de melhorias em nossa cidade, eu não vi nenhum posicionamento em relação à nossa escola Irmã Terezinha Godoy. No início do ano, tivemos aqui uma reunião, tiveram pais, alunos, e foi falado nesse dia de que resolveriam a situação em pouco tempo. Já estamos chegando no final do ano. Cumprimento Branca, professora, também cumprimentar a Penha, estendeu os cumprimentos a Vinícius, presidente da CDL. Eu não vi uma resposta por parte do governo em relação a como vai ficar a escola Irmã Terezinha Godoy. Falo isso porque diariamente nós temos recebido críticas em relação ao espaço que os nossos alunos estão hoje, que é no Centro Cultural. Salas apertadas, um desconforto total, e eu não vi um posicionamento do governo em relação a essa situação. Não vi. E nós temos, para que nós possamos ter uma sociedade melhor, é importante, como disse o vereador Giovanni, é investir na educação, é investir no saber. E eu vejo que não estão investindo no saber. Vejo que a preocupação é muito maior, professora Branca, porque foi dada entrada a esta casa um projeto de lei, número 72, vai baixar as comissões, foi baixada as comissões, e esse projeto de lei, ele já nasce com erros, erros gritantes. Esse projeto alterou a lei, que visa alterar a lei 570, o diretor A, que hoje está em vigor 130 a 300 alunos, diretor B, 301 a 450, diretor C, de 451 a 600, e o diretor D, 601 a 750. O projeto de lei que chegou a esta casa, ele fala assim: diretor A, 100 a 250. Diretor B, 250 a 400. Diretor C, 401 a 600. Diretor D, 600 a 750. E acima de 750, diretor E. Aí eu pergunto, porque tem lá um exemplo simples. Diretor A, de 100 a 250, ele é A. O diretor B, de 250 a 400. Imaginemos que a escola tenha 250 alunos, Jesus. Ele é A ou ele é B? A, ele é diretor A ou diretor B? Para que vocês entendam, o diretor A ganha menos que o diretor B. O diretor C ganha mais do que o B. O D mais do que o C. E eu pergunto aos senhores, por quê? Será que não leram? Aí eu pergunto ao líder de governo, que depois não precisa dar resposta hoje, nosso líder, que o senhor
nos dê um posicionamento em relação a esse fato, porque é no mínimo pessoas que estão lá que não estão fazendo o seu papel devido. E digo mais, a justificativa não condiz com o projeto. A justificativa diz que esse projeto é para aglutinar. O que é aglutinar? Juntar, para diminuir a quantidade de diretores, que só vai criar um diretor D. Se nós olharmos o parágrafo 5º, já veremos uma distorção. Que no parágrafo 5º diz o seguinte, vou ler para os senhores. Nas unidades escolares que ofertam ensino de tempo integral, será considerada a dupla matrícula dos alunos em tempo integral para contabilização dos alunos e definição de sua classificação. Já no parágrafo 6º, as escolas que não têm direito à presença de diretor exclusivo, por ter número inferior a 100 alunos, poderão ser nucleadas, de forma que um diretor poderá responder por diversas escolas, devendo o montante de alunos ser considerado para fins de classificação a que se refere o caput deste artigo. Resumindo, o parágrafo 5º diz o seguinte: escola de tempo integral, se hoje tem 100 alunos, eles vão receber, o diretor vai receber como se fosse 200. Então, vai aumentar despesa. No parágrafo 6º, diz lá que se a escola tiver menos de 100, não tem um diretor. Mas, hipoteticamente, Terezinha é diretora de uma escola. Né? E ela poderá ficar responsável por uma outra escola. E aquela responsabilidade que ela ficar pela aquela escola, ela vai receber. Olha, o projeto é, no mínimo, mentiroso. Não vi aqui o impacto financeiro. Cadê o impacto financeiro? Fala-se aqui, no penúltimo artigo, no artigo 3º, modifica o quantitativo de vaga para o cargo de diretor D, previsto no anexo único da Lei Municipal 570/2009, passando de uma para duas vagas. E tem mais. Essa situação não se resume apenas para os professores. Aumentarão também o número de coordenadores. E o coordenador, ele não mais poderá ficar responsável apenas por uma escola. Ele pode ficar responsável por várias escolas. Como? Se o diretor tem que cumprir uma carga horária numa escola, como que ele vai cumprir a carga horária numa escola e ele vai ficar responsável mais uma, mais duas? Não ficou claro. Não vi clareza. Eu vi aqui, foi um retrocesso. Vi também o seguinte: ano que vem é ano eleitoral. Vamos empregar mais coordenadores, vamos empregar mais diretores, porque a partir de 100 alunos vai ter lá o diretor. É isso que eu vi. Só isso. Aí fala-se, olha, até um certo dia falava-se em crise. Hoje a prefeitura fala-se o quê? Tem emprego. Todo dia estão se empregando. Hoje tivemos a notícia de um aliado, de um ex-vereador, que está lá, foi nomeado hoje na prefeitura, essa semana. Aí eu pergunto aos senhores, há poucos dias tinha dificuldade, agora não tem mais dificuldade. Cadê o 3.8? Cadê o retroativo dos professores, dos servidores? Isso eu não vi o governo se posicionar para pagar. Não vi o governo se posicionar a questão das cestas básicas. Cadê? Porque hoje nós temos um desemprego grande. O governo hoje dá para olhar com mais carinho para a nossa população que não tem hoje um emprego.
E cadê o posicionamento do governo? Senhor vereador, você dê mais um minuto para o senhor terminar a sua fala. Ok, senhor presidente. Eu, por fim, eu parabenizo a iniciativa aí dos professores que trouxeram os alunos. Esperamos, professora Branca, que a senhora possa trazer mais vezes os alunos para que conheçam o processo legislativo, que conheçam a importância de acompanhar os questionamentos que nós fazemos aqui, as nossas indicações, as nossas proposições. Porque nós estamos aqui, sendo funcionário de vocês, nós diariamente somos cobrados pela população e por isso nós temos que dar aqui um retorno a vocês. Essas são as minhas palavras, boa noite, muito obrigado. Passo a presidência ao vereador Beto Calimã, para que eu possa fazer uso da palavra. Uma boa noite a todos. Passe esse vídeo para mim, depois eu falo. Aprovaram o projeto de lei de número 803, que acrescenta item ao anexo 1 da lei 10.974, de 14 de janeiro de 2019, conferindo ao município de Anchieta o título de capital estadual da moqueca. Essa matéria se faz necessária à sua aprovação, e é por isso que eu inicialmente agradeço aos deputados, homens e mulheres desse parlamento, porque tem como propósito conferir à cidade de Anchieta esse título. Essa iniciativa se justifica pelo tradicional festival de moqueca capixaba existente no município e a grande demanda pelo prato nos estabelecimentos comerciais de Anchieta, além da importância cultural, gastronômica e financeira da moqueca para o turismo comercial e local. Isso acontece na Orla de Iriri. O Festival da Moqueca em Anchieta está em sua terceira edição e o grande símbolo da gastronomia capixaba rouba a cena, onde quiosques, bares e restaurantes da Orla servem diversas versões e diferentes pratos. O festival é organizado por Ragner da Mata, ele que organiza esse festival. E essa demanda me chegou através dele, através do presidente da Câmara, Kleber Pombo, através do prefeito do município de Anchieta, Fabrício Petler, que é bom registrar isso, onde sempre acontece a maior moqueca capixaba, que trouxe visibilidade nacional para o município. Feita uma panela confeccionada especial para a ocasião, medindo 1,5 metro de diâmetro, em seu preparo é utilizado 400 quilos de peixes, camarões e temperos. E a importância de garantir hoje, através de uma lei específica, ao município de Anchieta, capital estadual da moqueca, é mostrar a essa importante tradicional culinária do nosso estado, que é a moqueca capixaba, porque o resto é peixada, direcionada para um município que tem uma importância vital, que sofreu um baque danado com a ausência da operação da Samarco. E também, ao mesmo tempo, aproveitar que essa medida é aprovada e pedir ao governador, na sensibilidade que tem, que nós possamos urbanizar a Orla de Iriri. Urbanizar a Orla de Iriri. Como presidente da Comissão de Infraestrutura, eu já despachei esse tema com o governador, junto com o prefeito Fabrício Petri, junto com o presidente da Câmara, Kleber Pombo, na ocasião que nós demos a ordem de serviço da Orla também, lá do Castelhanos, uma obra que eu trabalhei muito para que pudesse sair do papel, ainda no governo anterior. Ela foi sobrestada por conta de um decreto, e volto a dizer, a sensibilidade do governador Casagrande retomou aquele convênio, e lá estivemos dando a ordem de serviço, também com o muro de contenção, que também estivemos lá presente com a nossa participação. E agora, mais uma demanda importante, eu tenho certeza que todos os homens e mulheres que aqui estão conhecem a importância daquela orla, a Orla de Iriri, que é frequentada por todos os capixabas. E com esse Festival da Moqueca agora reconhecendo e dando aí o título do município de Anchieta, de capital estadual da moqueca, eu acredito que dá força ainda maior
para que o governo, sensível que é, possa autorizar a urbanização daquela orla importante daquele município. Deputado Marcelo, pela sua parte, a Vossa Excelência. Deputado Eric Musso. Para lhe parabenizar, sabe, dessa importante matéria, desse importante projeto, dessa matéria que nós votamos aqui nesta tarde, que confere ao município de Anchieta, sabe, esse título que já era reconhecido por todos de fato e agora se torna de ofício por meio de um projeto de Vossa Excelência. O município de Anchieta, que passou por momentos difíceis, né, do ponto de vista financeiro, com a perda da operação da Samarco, mas o prefeito Fabrício Petri teve pulso firme para que pudesse reerguer ali a questão administrativa fiscal da cidade, sabe, sempre com a ajuda de Vossa Excelência. Não é nesse quesito hoje de conferir a capital estadual da Muqueca, mas também tantos outros investimentos em infraestrutura, em obras, sabe, em interlocuções institucionais, que Vossa Excelência tem ajudado esse município de pé, sendo referência aí para os outros demais municípios do estado. Parabéns. Obrigado. E agora vamos solicitar ao governador que, inclusive, Festival da Muqueca, que começa agora na próxima sexta-feira, sexta-feira, dia 11, que o governo possa sancionar essa lei, inclusive lá na abertura deste festival gastronômico importante. Aprovaram o projeto de lei de número 803, que acrescenta item ao anexo. Eu quero muito agradecer ao Marcelo, ao governador e todos os deputados hoje que transformaram o Anchieta em capital da Muqueca. Ele só confundiu ali, é que nosso município é muito festivo, né? Nós temos a Muqueca, que é no Castelhano, Festival da Muqueca, e temos o Festival do Frutos do Mar, que é em Iriri. Então, essa semana começa o Festival dos Frutos do Mar. Esta foi a reunião que nós tivemos junto com os empresários de Iriri, junto com a população, onde nós estávamos reivindicando a orla de Iriri. E assim, o governador já, desde já, tem que agradecer a ele pelo esse apoio, junto com o Marcelo, junto com o prefeito, que nós estamos conseguindo mais uma verba para construir a orla de Iriri. E conforme a gente conseguiu o Castelhano e assim por diante, a gente vai querer conseguir muito mais. Então, desde já, meu muito obrigado ao governador, ao prefeito por nos apoiar nas nossas medidas e principalmente o Marcelo, que não mede esforço para estar ajudando o nosso município, levando o nosso nome para tudo quanto é lugar do nosso município. Meu muito obrigado. E quero também parabenizar a professora Terezinha, muito obrigado pela sua presença, porque eu acho que um aluno como o Pietro é um exemplo para o nosso município, a sua avó ali, que está junto com todos nós, muito obrigado a vocês, tá? E quero também parabenizar todos os alunos da oitava etapa do EJA, da Educação Jovens Adultos. Muito obrigado pela presença de vocês e vocês por estar fazendo o tema, o plano de estudo, desenvolvimento do poder público. Cada vereador, não sei se vocês entenderam, cada um tem sua bandeira. Nós temos uma bandeira, cada um se desenvolve daquilo que se acha melhor e aquilo que consegue captar para o seu município. Esse vereador que nos fala é o vereador, eu acho que é o vereador que mais trouxe recurso para esse município. Nós já trouxemos quase vereador, uns 25 milhões. Vou dar mais um minuto para eu posso terminar, ok? Ok, vereador, muito obrigado. E cada vez mais eu tenho orgulho de tudo que eu falei em cima de palanque que eu estou cumprindo. É um vereador que vai captar cada vez mais para o município de Anchieta para trazer melhoria para todos vocês. Meu muito obrigado, uma boa noite a todos. Que Deus abençoe a todos vocês. E um beijo no coração do Rafael, que é meu amigo particular, é um aluno exemplar. Obrigado. Pela ordem, presidente. Pois não, vereador. Eu queria só parabenizar o Kleber, né, por ter levado o Marcelo Santos em Iriri. E assim, eu acho que nós temos até que juntar todos nós, vereadores. O vereador Robinho bem falou hoje,
de que nós estamos com um déficit de escola no centro da cidade. Nós estamos escola hoje funcionando no centro cultural. Olha, o governador, nos últimos 5 finais de semana, 4 ele estava em Iriri. É difícil o governador não estar em Iriri, essa é a verdade. Todos os domingos, que ele tem uma folga, que ele tem um tempo, ele está em Iriri. Ele conhece Iriri tanto quanto nós. Tanto quanto nós, está sempre caminhando. Domingo agora mesmo ele estava caminhando em Iriri, estava com a mãe dele lá. Então, assim, é difícil o final de semana que o governador não esteja em Iriri. Aí eu acho que nós temos que agora aproveitar o momento. Ele conhece bem a dificuldade, sabe da necessidade de Iriri, sabe o que é importante, mas eu acho que a gente tem que levar para o governador esse déficit que nós estamos na educação. Nós estamos hoje com uma escola grande, funcionando no lugar improvisado. E está há muito tempo. Eu acho que nós temos que medir nossos esforços e levar isso ao governador, porque nós sabemos que o Estado, ano que vem, tem mais de 2 bi para investir em caixa. Não dá para ele fazer a orla de Iriri, mas também dá para ele construir uma escola que é extremamente importante. Até mesmo, vereador, que nós sabemos, né, que a escola das irmãs, né, onde funcionava ali, não pode ser reformada pelo município, né, porque não é público o prédio, né, é um prédio privado. Então, vamos reunir nossos vereadores, né, Cleve, para poder reivindicarmos e até o governador do estado. Vereador Beto, o presidente Beto, o senhor está com a palavra, eu falo até que a gente pode fazendo uma comitiva para a gente poder estar pedindo que desaproprie aquela área, se torne um patrimônio público para o nosso município. Sim. Bom, como não tem mais oradores, devolvo a presidência ao vereador Cleber Pombo. Obrigado, Beto. Eu também deixei de falar ali na minha fala, agradecer ao prefeito pelo meu pedido da obra do Cantagalo, que é uma obra que ele vai reiniciar, que é desde 2012, desde a época do saudoso Edival Petri. Então, desde já, meu muito obrigado. Obrigado por o senhor ter escutado esse humilde vereador. E não havendo mais oradores inscritos para fazer o uso da palavra, esta presidência passa para a ordem do dia. Solicito o senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Vereador Giovanni Meneghelli. Presente. Vereador Tássio Ernesto. Presente. Vereador José Maria Brandão. Presente. Vereador Beto Calimã. Presente. Vereador Professor Robinho. Presente. Vereadora Terezinha Visoni Nazário. Presente. Vereador Renato Lourencini. Presente. Vereador Alexandre Assad. Presente. Vereador Serginho, presente. Vereador Kleber Pombo. Presente. Solicito a secretária que faça a leitura do material constante da ordem do dia. Projetos em primeira discussão. Projeto de lei número 28/2019, de autoria do vereador Alexandre Assad, que dispõe sobre a instalação de equipamento eliminador de ar na tubulação do sistema de abastecimento de água do município de Anchieta. Projeto de lei número 30/2019, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli, que institui no município de Anchieta o Abril Laranja, mês de prevenção da crueldade contra animais. Projeto de lei número 39/2019, de autoria do vereador Richard Costa, que institui o dia 12 de junho como o dia da conscientização da cardiopatia congênita no âmbito municipal e da outras providências. Projeto de lei complementar número 27/2019, de autoria do vereador Kleber Pombo, que acrescenta na tabela 8º, inciso 1º, o item 3 da lei complementar número 123/2002, Código Tributário. Projeto de lei complementar número 29/2019, de autoria da vereadora Tereza Mesadre, que dispõe sobre denominação de via pública e da outras providências, Rua Tito Popermai. E em única discussão, encontra-se o projeto de resolução número 12/2019, de autoria do vereador Kleber Pombo, que revoga instruções normativas da Câmara Municipal de Anchieta. Nesse momento, franqueio a palavra aos vereadores que desejam se manifestar acerca do projeto em discussão. Pela ordem. Pois não, vereador. Gostaria de estar falando aqui sobre o projeto de lei 28/2019, de minha autoria,
Esse projeto ele visa corrigir uma injustiça. Hoje, todos nós aqui, contribuintes, sabemos quão salgada anda a conta de água. A água hoje, assim como a energia elétrica, virou um artigo de luxo. E a gente ainda tem que pagar, em cima do valor que a gente consome de água, a taxa de esgoto, vereador Beto Calimã. Então as contas estão vindo aí de forma estratosféricas, caríssimas. E talvez muita gente não saiba, mas boa parte do que você paga como água é ar. É o ar que vem bombeado das estações de tratamento de água, para empurrar a água até as casas das pessoas, mas que faz girar os hidrômetros. E existe um equipamento, que é um equipamento não custa caro, um equipamento simples, que ele elimina o ar da tubulação de água das residências. Então, esse projeto nos obriga que a Cesan, hoje empresa concessionária desse serviço aqui no município de Anchieta, possa instalar na casa de cada um de vocês esse equipamento eliminador de ar. Com isso, estudos já foram feitos, a gente tem uma redução no valor da conta d'água de aproximadamente 40%. Então, espero que os colegas aqui estejam avaliando com carinho, que ele seja aprovado, porque é para o bem da nossa população e para corrigir uma injustiça. Hoje paga-se a ar como se fosse água. Muito obrigado. Obrigado, senhor presidente. Pois não, vereador. Eu quero parabenizar o vereador Alexandre Assad, né, que é um projeto legal, um projeto bacana. Né? Com isso, Alexandre, nós temos certeza que vai corrigir um erro, né, que é o ar que passa pela tubulação, certo? E vai para a conta, né? Honorando e muito o consumidor. Porque nós sabemos, o vereador Kleber, que 30 a 40%, né, os estudos comprovam, 30 a 40%, né, do montante de água, certo? 30 a 40% é de ar. Né? Quero agradecer a você, Alexandre, pelo projeto. Bacana, legal. Mais algum vereador? E não havendo mais vereadores. Presidente. Pois não, vereador. Gostaria de pedir Vossa Excelência que pudesse retirar da ordem do dia o projeto de minha autoria, número 42 de 2019, que institui a Semana Municipal da Gastronomia no município de Anchieta da Outra Providência, para que eu possa fazer uma correção. É, o pedido do vereador Giovanni para retirar o projeto de lei número 42 de 2019, que institui a Semana Municipal de Gastronomia do município de Anchieta e Outras Providências. Eu vou colocar em votação. Senhores vereadores, favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Retirado o projeto de lei número 42 de 2019, vereador Giovanni. Mais algum vereador que deseje se manifestar? E não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada a presente sessão e convido a todos para uma próxima. Uma boa noite a todos, que Deus abençoe vocês e o município de Anchieta cada vez mais. Boa noite. Boa noite.